galera, beleza? Aqui é o Felipe. Hydraulics fail. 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 Então bora lá. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Nem sei se ele tem essa aeronave. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Hydraulics fail. Oil pressure low. Generators off. Quem fez essa pintura foi o Mário, galera. Ele tinha me autorizado há um tempo a converter a pintura pro X-Plane 11. Preparar para decolar. Galera, falem aí nos comentários. Deixem aí nos comentários se vocês vão querer vídeo. Se é que explain um facecam também, tá? Eu quero saber disso. No takeoff. Break. Engaging autopilot.
Autopilot. Don't sink. Don't sink. Oil pressure low. Generators off. Isso, galera. Chegamos. Hydraulics fail. Hydraulics fail.
Vou terminar esse vídeo Hydraulics por aqui. fail. Se gostaram, Hydraulics deixe fail. Seu like. Se não for inscrito, se inscreva no Hydraulics canal. fail. Falou.